usava um gorro vermelho. E por diante, começou a ser chamada de Chapeuzinho Vermelho. Um dia, sua mãe pediu-a para levar doces e chás para sua vovó, porque ela estava muito doente. Chapeuzinho, vem aqui, minha filha. Estou indo, mãe. O que foi? Filha, você pode levar esses doces e esses chás para sua avó? Ela está muito doente. Você pode levar para mim? Claro, mamãe. Olha, mas tome cuidado. Vá pelo caminho que você sempre vai. Tá bom. Não vá à floresta e não fale com ninguém. E tome muito cuidado com o lobo. Tá bom, mãe. Vou tomar. Muito obrigada. De nada, filha. Vá com Deus. Obrigada, mamãe. Então, Chapeuzinho foi andando e andando. Pela estrada fora eu vou bem sozinha, levar esses doces para a vovozinha. O caminho é longo e a minha é deserta. Gente, eu não sei cantar essa música não, tá? Ignorem. Invadindo aqui o vídeo. Quando o Chapeuzinho estava se aproximando perto da casa de sua avó, ela encontrou-se com um lobo. Ai! Olá! Olá! O que traz aqui na floresta tão sozinha? Bem, estou levando esses doces e chás para minha vovó. O que tem nessa cesta? Doces e chás. São para quem? São para minha avó. Entendi. Bom, que tal se a gente fazer uma aposta? Qual aposta? Se você chegar primeiro na casa de sua avó, eu ganho. Se você chegar primeiro, você ganha. O que você acha? Ah, para mim tudo bem. Eu já estou indo para lá mesmo. Bom, na verdade, essa não era a intenção do lobo. O lobo queria roubar aqueles doces. Mas como ele era muito esperto e tinha muita gente por perto, decidiu fazer outra coisa. Bom, eu vou por este caminho. Na verdade, que tal se eu seguir este caminho que você está seguindo e você pegar um atalho? Esse atalho, olha, eu estou te ajudando. Pode ser. Então, negócio fechado? Sim. Então, Chapeuzinho foi para o atalho, enquanto o lobo foi para o caminho da casa de sua avó. Como o lobo era muito esperto, sabia que aquele caminho que Chapeuzinho foi era muito mais longo. Então, ele chegou primeiro na casa de sua avó. Então, ele bateu. Quem bate? Ele engrossou a voz, grossou não. Ele afinou a voz para fingir que era sua netinha. Então disse: Vovó, sou eu. Vim trazer chás e doces para você. Pode entrar, minha filha. A porta está aberta. Então o lobo entrou na casa de sua avó. E quando o lobo chegou lá, a devorou. Ah, espera um pouquinho. Gente, não é essa parte aqui que a avó devora. Ela vai estar dentro do armário, então. Então, ela guardou ela no dentro do armário. Agora sim, deixa eu colocar esta roupa. E agora sim, ela nunca vai me reconhecer. Então, depois de algum tempo, Chapeuzinho finalmente conseguiu. Finalmente chegou na casa de sua avó e bateu. Quem bate? Disse o lobo. Sou eu, vovó. Vim trazer chás e doces que minha mãe me pediu. Pode entrar, querida. A porta está aberta. Então, Chapeuzinho entrou e foi até o quarto de sua avó.
Nossa, sua voz está tão grossa. Ai, é que eu estou muito doente, sabe? Então, eu tô um pouco mal. Entendi. Eu vou deixar os doces aqui, ok? Claro, minha filha, vem aqui, senta mais perto da vovó. Então, vó, como que você tá? Você tá bem? Ai, graças a Deus, eu tô muito melhor. Ai, que bom. Nossa, mas vó, nunca reparei que suas orelhas são tão grandes. É para te escutar melhor, minha querida. E seus olhos são tão grandes. É para te enxergar melhor. Nossa, vó. E também seu nariz é muito grande. É para te cheirar melhor. Nossa, vó, que patas grandes você tem. É para te abraçar. E que boca grande que você tem, viu? Rômulo já estava perdendo a paciência com o chapeuzinho, levantou-se e gritou: É para te devorar melhor! O caçador estava passando perto dali, viu o grito da menina e falou: Meu Deus, o que está acontecendo? Entrou na casa e quando viu o lobo: Ei, eu estava te caçando por muito tempo, eu sabia que você. Ai, meu Deus do céu! Vem aqui, você está preso. Você vai voltar. Eu estava te caçando por muito tempo, mocinha. Olha, tome muito cuidado com esse lobo. Ele todo dia estava vindo aqui. Ai, me desculpa. Pode se sentar ali que eu cuido dele. Ah, eu sabia que eu estava te procurando por muitos anos. Eu sabia que você estava aqui por todo o tempo. Ai, depois que o lobo foi embora para muito, muito longe, o caçador foi ajudar a menina. Minha querida, o que você está fazendo aqui? E a floresta é muito perigosa para você. É que a minha avó, ela estava muito doente. Então eu tive que trazer alguns doces e chás para ela. Bom, mas onde está sua avó? Ah, eu não sei. Ela não está aqui. Vamos ver aqui dentro do armário. Minha filha! Você está salva. Sim. Depois que todo mundo foi salvo, a avó, o caçador e a sua neta comeram os doces e viveram felizes para sempre. E Chapeuzinho aprendeu a lição: nunca confie em ninguém. Então, pessoal, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like com ela, se inscrever no canal. E ativar o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo novo, gente. E pessoal, se vocês querem mais histórias, eu posso fazer para vocês. Pessoal, espero muito que vocês tenham gostado dessa história da Chapeuzinho Vermelho. Um beijão, pessoal. Tchau, pessoal. Beijinhos. Tchau, gente. Beijo.